Oi, pessoal. Hoje o nosso passo a passo será desse centrinho, tá? Desse centrinho de mesa em crochê. E eu vou mostrar para vocês também a medida que ele ficou, tá? Ele pode ser feito também com qualquer fio, tá? Tá com 32 centímetros, tá? Mas você mudando de fio, ele vai mudar também o tamanho. Esse aqui eu fiz com fio Tex 295. Tá? Então, ficou nesse tamanho no meu ponto. O próximo que eu vou fazer com vocês, eu vou usar essa linha aqui, tá? E a cor dele, para quem quiser acompanhar igual, tá? Mas pode ser feito com qualquer outro fio, até com barbante. Barbante mais grosso, tá? Então, a gente vai começar utilizando esse fio, a textura dele aqui. 369, tá? O tex desse aqui é 295 e do verde que eu vou usar aqui com vocês é 369, tá? Então é um pouquinho mais grosso. Aí ele vai ficar então um pouquinho maior, né? Depende também da tensão do ponto da gente. Então vamos lá começar o nosso passo a passo. Eu vou usar a agulha 1,75, tá? Esse fio aqui, ele pede a agulha de crochê número 2. Mas eu gosto de trabalhar com a 1,75, tá? Então, se você usar a agulha 2, ele vai ficar também um pouco maior. Então, eu vou começar aqui com o círculo mágico. E vou subir aqui três correntinhas. Duas, três correntinhas. Vou dar laçada. E aqui dentro do círculo mágico, eu vou fazer mais 23 pontos. Contando com as três correntinhas, eu vou ficar com o total de 24 pontos altos, tá? Aqui no nosso círculo mágico. Ó. Então, a gente vai só fazer, ó, pontos altos, tá? Sobre aqui o círculo mágico. Até ficar com um total de 24 pontos, contando com as três correntinhas. Então, eu vou terminar aqui de fazer os 24 pontos e volto para mostrar para vocês, tá bom? Então, pessoal, ó, já fiquei aqui com os 24 pontos altos, tá? Contando com as três correntinhas. Agora, eu vou vir aqui na laçadinha, ó, e vou puxar o meu fio, tá? Até onde ele feche, mas não fique embabadando o meu trabalho, tá? Então, você vai ajustar aí de acordo com o seu ponto, tá? Esse fio aqui, como ele é um pouquinho mais grosso, tá vendo? Então, a abertura dele vai ficar um pouquinho maior. Esse aqui, ó, já ficou um pouquinho menor, tá vendo? Ó. Pelo fato, né, da textura do fio ser mais grosso do que o outro. Então, você, depois que terminar o seu trabalho, você vai ajustar mais um pouquinho, se for preciso, e já arremata, tá bom? Sem apertar demais para ele não embabadar o seu trabalho. Então, agora a gente vai contar aqui, ó, uma, duas, três, e na terceira correntinha, a gente vai fechar o nosso trabalho com um ponto baixíssimo. E agora eu vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou dar duas laçadas na minha agulha. E aqui eu vou observar bem o ponto da frente e vou fazer um ponto alto duplo. Ó, eu tiro uma laçada, tiro duas e fico com duas. Tá vendo na agulha? Duas laçadas novamente, venho no ponto da frente. Vou tirar duas laçadas, mais duas, e agora com as três laçadinhas, eu vou fechar as três de uma vez, tá bom? Vai ficar assim, ó. Três pontos altos duplos, né? Fechados juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas, duas laçadas. Já venho aqui, ó, no próximo ponto, tá? Sem pular ponto nenhum e vou repetir.
Ó, uma laçada, duas laçadas e deixo uma na agulha. Duas laçadinhas, venho aqui no ponto, tiro duas e fico com a outra na agulha, ó. Duas laçadas e novamente, ó, tiro dois e agora tiro as três de uma vez e já vou repetir fazendo as quatro correntinhas de separação, ó, e assim a gente vai fazer por toda a nossa volta, ó. Duas laçadas, venho no ponto da frente e vou repetir, ó, tiro dois e fico com um. Duas laçadas, venho no ponto, tiro dois, fico com um. E já vou pro próximo. E tiro as três de uma vez, ó. Tá vendo? E agora a gente vai trabalhar assim: três, quatro correntes, duas laçadas. Venho no ponto da frente e vou repetir novamente, tá? Então a gente vai trabalhar assim por toda a nossa volta. E aí, eu já volto para mostrar para vocês como é que vai ficar essa carreira e pra gente ir para a próxima carreira, tá bom? Então, pessoal, aqui já terminei, tá vendo? De fazer toda a minha volta, né? Que é os três pontos altos duplos, né? Fechados juntos, separados por quatro correntinhas. Agora, aqui, eu já vou repetir, ó, as quatro correntinhas. Venho aqui, ó, onde ficou os pontos, né? Fechados juntos. E faço um ponto baixíssimo, tá? Aqui, ele tá ficando um pouquinho levantado, né? Mas depois, a gente ajustando aqui, ó. Opa, ele já vai chegando, tá bom? E agora, eu vou caminhar aqui, ó, pro primeiro espacinho, tá? E aqui, vou subir três correntinhas, vou dar laçada, e aqui nesse mesmo espacinho, eu vou fazer mais cinco pontos altos, ficando assim com seis pontos altos, tá? Três, quatro, peraí que puxou um fio aqui, quatro, cinco e seis pontos altos. Ó, vai ficar assim. Agora, sem correntinha nenhuma, eu já venho pro próximo espaço. E vou fazer novamente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos altos. Novamente, sem correntinha, venho para o próximo espaço e vou repetir seis pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Então, a gente vai trabalhar assim por toda a nossa volta, tá, ó? Então, vou terminar de fazer aqui a minha volta e já volto para mostrar para vocês como ficou a nossa carreira. Então, pessoal, ó, já cheguei aqui, tá, no meu último ponto. E aqui a gente não tem correntinha, né? Então, vou vir aqui, ó, na terceira correntinha, né? E já fecho, tá? E aí, vocês vão sempre abrindo, ó, a mesa, tá? Para ver como tá ficando o trabalho de vocês. Se ele estiver ficando em pé, você solta um pouquinho o fio aqui
Esse centrinho dele vai ficar, né? O furinho dele vai ficar um pouco maior, tá? Mas aí é para ajustar ao fio, tá bom, pessoal? Esse aqui, ó, ficou menor, tá? O furinho central, ó. Mas ele tá bem retinho, tá bom? Então a gente tem que acompanhar também um pouco o fio. Então agora a gente vai para a próxima carreira. E aqui onde eu fechei, eu vou subir três correntinhas. Vou dar laçada, vou voltar no mesmo ponto, ó, e vou fazer um ponto alto juntinho aqui com ele, ó. Vai ficar dois pontos altos, ó, no mesmo ponto, tá vendo? E aí, agora eu vou fazer um ponto alto para cada ponto desses da frente de base, até chegar lá no nosso último ponto. Então, eu vou caminhar com ponto alto sobre o ponto alto. E agora, chegando aqui nesse meu último ponto, eu vou fazer novamente dois pontos altos nele. Então, um ponto alto, dois pontos altos. Então, eu fiquei com o aumento no início e no fim do ponto, tá bom? Agora aqui eu vou fazer uma correntinha de separação, vou dar laçada e venho no primeiro ponto, ó, já do outro bloquinho. E vou fazer dois pontos altos juntos. Então, pessoal, aí, ó, o primeiro ponto aqui, né? A gente faz dois pontos altos juntos, tá? E nos outros, a gente vai fazendo um ponto alto sobre cada ponto de base, tá? Chegando ali no último ponto, a gente vai colocar novamente dois pontos altos juntos, tá? Então, a gente tem dois pontos altos no início, né? Do bloquinho aqui e dois no final, ó. Cheguei no meu último ponto, tá? E aí, aqui eu vou fazer novamente, ó, dois pontos altos no mesmo espaço. Ó. Tá vendo? Dois no início e dois no final. Aqui, uma correntinha de separação laçada, venho pro próximo ponto e vou fazer dois pontos altos juntos. No mesmo ponto de base. E os outros, um ponto alto para cada ponto alto de base. Até chegar ali no meu último ponto. Chegando no último ponto, eu já vou colocar os dois pontos altos juntos. Ó, no último ponto, né? Dois pontos altos juntos. Deixa eu fazer isso aqui de novo, que puxou um fio. Ó, um ponto alto, dois pontos altos no mesmo espaço. Tá vendo? Ó, dois no início e dois no final. E aí, uma correntinha e já vou pro próximo bloquinho aqui, tá? Então, a gente vai fazer assim por toda a nossa volta, tá? Da mesma forma. E eu já volto para a próxima carreira, tá? A gente tá nessa carreirinha aqui, ó. Tá? A gente ainda tá fazendo essa flor aqui central, tá bom? Então, eu vou terminar essa carreira aqui e já volto para a próxima, tá bom? Então, pessoal, já terminei toda a volta, tá? Aqui fiz uma correntinha, ó, e já fechei, tá? Agora, pessoal, essa próxima carreira será igualzinha à carreira de baixo, tá? A única diferença vai ser que a gente vai fazer duas correntinhas de separação. Então, vamos lá, eu vou subir três correntes, vou dar laçada e no mesmo ponto, eu vou fazer mais um ponto alto, ó. Dois pontos, tá vendo? No mesmo ponto de base. E agora, um ponto alto para cada ponto de base. Chegando ali no último ponto, a gente vai repetir fazendo dois pontos altos, ó. Cheguei aqui no meu último ponto, vou fazer um ponto e no mesmo ponto dois pontos, ó. Então, fiquei com dois pontos altos no início e dois pontos altos no final.
Agora que eu vou fazer duas correntes, vou dar laçada e já vou aqui pro próximo, ó. Fazendo dois pontos altos no mesmo ponto de base, ó, no primeiro ponto, tá vendo? E assim eu vou seguir agora, fazendo um ponto alto para cada ponto de base, até chegar lá no meu último ponto novamente, tá bom? Ó, cheguei aqui no meu último ponto, e aqui eu já vou fazer dois pontos altos novamente no meu último ponto, né, de base, ó. Fiquei com dois, tá vendo, ó, no início e dois no final. Deixa eu soltar minha linha aqui. Tá vendo? E agora aqui duas correntes e já vou pro próximo. Repetir a mesma coisa, dois pontos altos no início, um ponto alto para cada ponto de base, tá? Então, pessoal, vai ser assim por toda a nossa volta, tá bom? Deixa eu mostrar aqui bem de pertinho, ó, tá? E esse centrinho, pessoal, eu tava pensando, ele vai ficar muito bonito, né? Pra gente tá fazendo até suplá também, né? Pra quem quiser fazer maior, né? No caso, pode usar fio mais grosso, como eu tô usando esse, ó. Tá vendo? Ele vai dar um pouquinho de diferença, né? É, vocês podem tá fazendo pra usar em final de ano já, né? Na cor verde. É, esse verde aqui é um verde diferente, né? Mas vocês podem fazer, esse aqui é o verde Tiffany. Vocês podem fazer num verde, num vermelho para estar usando no Natal também, né? Tá chegando aí. Vai ficar peças muito bonitas também para você estar decorando a sua mesa ou usando também sobre os móveis, né? Ele é bem bonito o desenho, fica bem delicado, né? E eu gostei bastante do desenho que ele fica. Então, eu vou terminar essa carreira, tá? Igualzinho eu mostrei pra vocês, um ponto alto sobre cada ponto alto de base. E chegando aqui, ó, no último ponto, eu vou fazer dois pontos altos, tá? Duas correntes de separação e já venho pro próximo, tá? Então, eu vou terminar essa minha carreira e já volto pra próxima carreira. Então, pessoal, ó, terminei aqui, tá? Essa carreira. E essa foi a nossa última carreira aqui de aumento, tá? Agora, aqui, a gente já vai, ó, subir três correntinhas. E agora, nós vamos fazer apenas um ponto alto para cada ponto alto de base, tá? Sem aumento nenhum. Então, eu vou só fazer ponto alto sobre o ponto alto. Não tem o aumento de ponto no início nem no fim. Do nosso bloco aqui, tá? Da pétala dessa flor, tá bom? Então, a gente vai só fazer, ó, ponto alto sobre o ponto alto. Chegando aqui, ó, no último ponto, né? Faço um ponto alto. Vou fazer duas correntes. Olha como ficou, ó, apenas um ponto alto, tá vendo? Para cada ponto alto de base. Duas correntinhas laçadas, vou pro próximo aqui, ó, e vou repetir. Um ponto alto para cada ponto de base. E assim vai ser a nossa volta toda, tá? Essa carreira e a próxima. A próxima vai ter uma diferençazinha nas correntinhas, tá? Mas eu vou vir aqui mostrar para vocês também. Então, ó, um ponto alto para cada ponto de base, tá, ó. Duas correntinhas. Já passo pro próximo. Então, essa volta será toda assim, tá? Apenas um ponto alto para cada ponto de base, separados por duas correntinhas, tá? Então, eu vou terminar essa volta e já volto.
Então, pessoal, terminei aqui, tá? Aquela carreirinha onde a gente não teve aumento, já fiz as duas correntinhas. E agora eu vou fechar aqui, ó, com ponto baixíssimo. Agora eu vou subir três correntes e vou fazer a mesma coisa, ó, um ponto alto para cada ponto de base. Um ponto sobre cada ponto, tá? Sem aumento novamente, igualzinho nós fizemos a carreira de baixo. Agora aqui, deixa eu soltar meu fio aqui. Agora nessa carreira aqui, a gente vai aumentar aqui as correntinhas, tá? Então, aqui eu vou colocar uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou dar laçada, venho pro próximo ponto e vou repetir, ó. Um ponto alto sobre cada ponto de base, tá? Então, é bem simples essa carreira. É igualzinha de baixo, porém, as correntinhas, né? Que tem mais duas correntinhas a mais do que a carreira de baixo. Cheguei no último ponto. Ó. Vou fazer novamente, ó. Uma, duas, três, quatro correntinhas laçada. E já venho pro ponto da frente. E vou repetir tudo que nós fizemos, tá bom? Então, essa carreira será toda assim, tá? Eu vou terminar a minha aqui. E já volto para mostrar para vocês, tá? Um ponto alto sobre cada ponto alto, separados apenas por quatro correntinhas, tá bom? Então, ó, sempre olhando também como o trabalho tá ficando à mesa, tá bom, pessoal? Se for necessário, né, coloquem mais uma correntinha, tá bom? Se caso o trabalho estiver ficando em pé, tá bom? Que vai variar também um pouco, né, de um ponto para o outro, tá? Então, pessoal, olha como tá ficando, tá? E ele forma um desenho muito bonito, né? Então, agora a gente vai começar a fazer a diminuição, tá? Para fazer o bico lá da nossa pétala. Então, olha, eu fechei aqui, tá? Com um ponto, né? Baixíssimo. E aí, agora eu vou caminhar pro ponto da frente. E eu não vou trabalhar esse meu primeiro ponto aqui, que é as correntinhas, tá vendo? Eu já vou começar no segundo ponto. E aí, eu vou subir, ó, três correntinhas. E vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base até chegar ali no meu penúltimo ponto, tá? Que aí o último ponto eu não vou trabalhar ele novamente. A gente vai diminuir agora um ponto alto de cada lado, ó. E ficou assim, tá vendo? Agora aqui eu vou fazer duas correntes, vou dar laçada e nesse espaço aqui, ó, dessas quatro correntinhas, eu vou fazer três pontos altos. Ó. Fazer duas correntes, laçada, vou pular, ó, o primeiro ponto e no segundo eu já vou fazer um ponto alto. Sobre cada ponto de base novamente. Até chegar novamente no meu penúltimo ponto. É bem simples, né? Bem fácil esse centrinho, né? De mesa. Mas o resultado dele é muito bonito. Espero que vocês gostem também do resultado. Se vocês fizerem, fala aí pra mim, tá bom? O que vocês acharam do centrinho, se vocês gostaram.
Ó, duas correntes novamente, laçada, venho pro espaço das correntinhas e já vou colocar aqui os três pontos altos do bloquinho, né? Bloquinho de três pontos altos. Duas correntes, laçada, pulo o primeiro ponto e no segundo vou repetir tudo novamente, tá? Então, a gente vai fazer assim, ó, por toda a volta, tá? E aí, eu já volto para a próxima carreira, tá bom, pessoal? Então, pessoal, já terminei, tá? Mais essa carreira. E agora, eu vou continuar as outras carreiras fazendo da mesma forma, tá? Vou caminhar, ó, aqui pro ponto da frente, com um ponto baixíssimo, tá? Deixando o primeiro pontinho sem trabalhar, vou subir três correntes e vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto de base até chegar ali no meu penúltimo ponto alto. Vou deixar um pontinho também, ó, sem trabalhar, tá? Vou fazer duas correntes. Laçada, venho nesse primeiro espaço e aqui eu vou fazer o bloquinho de três pontos altos. Duas correntes de separação, venho para o próximo espaço e vou repetir três pontos altos. Agora a gente já tá naquela parte ali da separação, ó, das pétalas, tá? Aqui, ó. Tá bom? Ó. Eu vou fazer duas correntes laçada, vou pular o primeiro ponto e no segundo eu já começo novamente fazer um ponto alto para cada ponto alto de base, pulando sempre o primeiro e o último ponto, tá? Duas correntes passada, venho para o próximo espacinho, vou repetir os três pontos altos, né? Que é o bloquinho de três. Duas correntes, já venho para o outro espaço. E assim a gente vai fazer por toda a volta e em todas as carreiras até a gente ficar aqui com dois pontos altos só, tá? A gente vai diminuindo de um lado e de outro até ficar com apenas dois pontos altos. Então, ó, pulei meu primeiro ponto, já venho pro segundo. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ó, a gente vem diminuindo sempre um do lado e um do outro. E aqui a gente vai fazendo a mesma coisa, tá? Duas correntinhas e três pontos altos. Até a gente ficar, ó, com esses dois pontinhos altos aqui sobrando, tá? Ó. Tá vendo? Então, meninas, eu vou adiantar, tá? As voltas, que sempre será a mesma coisa. Aqui na pétala, a gente vai diminuir um do lado e um do outro. E aqui a gente vai fazer bloquinhos separados por duas correntinhas, tá? Então, a gente vai fazer até essa carreirinha aqui, ó, aonde a gente fica com dois pontos apenas, tá? Finalizando a pétala, que a próxima carreira já tem diferença, tá bom? Então, eu vou adiantar o meu aqui e assim que eu chegar aqui faltando dois pontinhos, eu volto pra gente dar sequência. Então, pessoal, terminei de fazer as voltas, tá vendo? E aqui eu já cheguei aonde a gente ficou só com dois pontinhos, tá vendo? É, restante aqui do finalzinho da pétala, tá bom? Então, não tem segredo, é sempre diminuindo um de cada lado. E aqui fazer os bloquinhos de três com duas correntinhas de separação, somente isso, tá bom? Então, agora a gente já vai
Da próxima carreira. Aqui, ó, tô em cima dos dois pontos, vou caminhar com ponto baixíssimo até chegar aqui no meu primeiro espaço. Chegando aqui, eu vou subir três correntes, vou dar laçada e no mesmo lugar eu vou fazer um ponto alto, mais um ponto alto, né? E mais um ponto alto. Agora eu vou ficar com um bloquinho de três pontos altos. Duas correntes de separação laçada e já venho para o próximo espaço e vou fazer também três pontos altos. Essa carreira será toda de bloquinhos, tá? Separada por duas correntinhas até a gente chegar ali em cima desses dois pontos altos que é o finalzinho da pétala, tá? Então vamos lá. Fazer, ó, três pontos altos, duas correntes de separação. Três pontos altos e duas correntes de separação. Ó. Duas correntes. Venho aqui, ó, antes do meu dos meus dois pontos altos, ó, vou mostrar para vocês. Ó, os dois pontos altos tá aqui, tá vendo, ó? Então, agora que a gente vai fazer uma, duas, três, quatro correntes laçada, já venho pro próximo aqui e vou repetir três pontos altos. Só nesse lugar aqui que a gente vai ter essa diferença de ponto, tá? Que aqui, ó, em cima, ó, dos dois pontos altos, a gente vai ter quatro correntinhas, tá? Nos demais é sempre duas correntinhas. Então, ó,